Estou aqui no Stack Gomes porque me falaram que tem um hambúrguer que tem 4 andares. Ó, é isso mesmo. E sabe onde eu encontrei? No Start Sandubaria. E o meu pedido chegou, hein? Bom demais. Mas antes, tem a oração. Passaporte de filé. Queijo coalho, filé, salsicha, tomate. Ó. Claro que eu vou comer, né? Bem recheado, né? Coca zero, claro. Boa. Esse aqui é o tradicionalzão minuano. Sanduíche mais em conta, mas tá bem caprichado, viu? Ó. Bem raiz. E o molho, né? Pode faltar. E olha ele, Start Quarteirão. Bacon, hambúrgueres. Olha o tamanho disso. O negócio é saber por onde começar a comer. Mas eu não desisto, né? Sério, pessoal, é muito recheado. Esse aqui, 2 pessoas comem. E para finalizar, a batata com cheddar e bacon. Bom demais. E eles ficam localizados no Jardim Royal, em frente à sorveteria Vita. Deus abençoe.